senador Messias de Jesus, é o último parlamentar a exercer o direito de voto. Foram chamados 80 no total. O Senado, a composição é de 81 senadores. Porém, Chico Rodrigues de Roraima está afastado do cargo. Pediu afastamento. Com este voto, conclui-se a etapa de votação. Agora a expectativa é pela apuração dos votos. Terminou a votação. Senhor presidente, informa a Vossa Excelência que, feita a chamada dos 80 senadores e senadoras aptos a votarem dessa sessão, compareceram e votaram e assinaram a lista 78 senhores senadores e senhoras senadoras. E estou devolvendo dois votos. Fala. Oi. Tá ligado. Presidente Davi e nosso vice-presidente Anastasia. Nós tivemos aqui a apuração e sobrou exatamente dois votos. Passa a mão do senhor presidente. Isso aqui são os envelopes. Tínhamos 80 cédulas e 80 envelopes na mesa, o secretário já anunciou. Restaram duas cédulas e dois votantes a menos. Vou destruir as duas cédulas. E os envelopes? E os envelopes, presidente? Fiscalizado pela nossa senadora Leila. Que é da Price. E bem fiscalizado. Dessa vez não tem perigo, pode ficar tranquilo. Se todos os senadores e senadoras já votaram, vou encerrar a votação. Manda abraço. Está encerrada a votação. Passa-se a apuração. Solicito os senadores que ficaram incumbidos de lacrar e acompanhar o transporte das urnas externas até a mesa para a sua verificação, apuração. Sim, solicito aos senadores que se dirijam aos locais de urnas. Senador Nelsinho Tradi. Sim, senador Alessandro aqui no Salão Azul. Senador Nelsinho Tradi na chapelaria. Na fundo do plenário. Senador Marcos Rogério na chapelaria. Não, eu botei a chapelaria pro Nelsinho e disse não, eu quero naquela ali. Eu estou cansado, só mesmo assim, está todo tempo. Agora, quando chegar, Jesus. As listas de cada um, agora acabou a lista. Aqui tá lá. 18 horas e 38 minutos em Brasília. As urnas que estavam localizadas aí em quatro pontos de votação serão reunidas agora para apuração. Os escrutinadores, escolhidos pelos candidatos Simone Tebet e Rodrigo Pacheco, são Alessandro Vieira, Marcos Rogério, Cid Gomes e Leila Barros, juntamente com o integrante da mesa, senador Nelson Tradi. É isso que nós acompanhamos agora. Senador Alessandro Vieira, junto com o policial legislativo, retornando com a urna, senador Nelson Tradi. Foram quatro urnas, cabines de votação. Para que seja... Informo o plenário, o senador Nelsinho Tradi trouxe a urna ainda lacrada, ou seja, não tivemos nenhum voto na urna que estava no fundo do plenário. E a lista zerada. E a lista em branco. Deu presença no remoto. Quem é que abre essa urna? Está lacrada. Mesmo a urna lacrada, solicito ao senador Nelsinho que abra a urna. Senador Marcos Rogério caminha-se junto com o policial legislativo para... Pode entregar para a secretaria essa urna que foi, não foi utilizada. Portanto, teremos três urnas a serem abertas. A urna número 3 foi utilizada? Foi com dois senadores. Qual é essa? Essa é a urna número 3. Estava na urna número 3, que estava no Salão Azul.
foi utilizada por Alessandro Aro. Dois senadores. Alessandro Aro. Não pode uma fiscalização dessa. Senador Marcos Rogério está retornando ao plenário do Senado. Ele vai tomar ali um elevador e sairá bem próximo já à porta principal do plenário. E assim haverá ali as três urnas a serem abertas. Solicita o senador. Não. Deixa separado aqui na frente do presidente. Não. Não, não pode. Não pode apurar essa. Deixa aí. Deixa aí quieto. Não. Deixa o voto aí fora e leva a urna. Bota aqui na mesa, aqui na frente, viu? Dois votos visíveis. Tá aí. Depois se eles não. Já foi aberta. E aí, a urna? Cadê a próxima urna? Nós vamos misturar. É o número. Urna da chapelaria. Não. Vai juntar tudo para ninguém saber de onde veio o voto. É. Vai juntar tudo na urna grande. Depois que conta. É balança o saco. Olha, você deve. Quantas assinaturas? Olha, tem que acompanhar ali. Calma. Quantos assinaram lá? Tem peru, né? Não pode jogar um peru, né? Tá faltando. Era pra ser 13. São necessários 41 votos para que seja eleito 11 assinaturas presidente. E 11 cédulas. E aí, esse time tá torcendo pra dar errado aí, pelo amor de Deus, né? Não pode misturar aqui, Bandeira. Arreda essas cédulas para cá, para longe. 41 votos, novo. Depois vai misturar na urna grande toda. Pode deixar aí. Não, vai primeiro contar, depois vai voltar para a urna, depois que vai apurar. Para ninguém saber de onde veio o voto. Quantas assinaturas na lista? Por gentileza. Voltando ao. Não mistura, meu senhor.
65 assinaturas na urna, 65 envelopes. Solicito à Secretaria-Geral da Mesa que devolva todas as cédulas para a urna principal. 78 cédulas, na soma total. 78 votantes. Deu certo aí, presidente? Deu certo. Bora lá. Agora, solicito... É o meu síndico. É o meu síndico. São 78 votos na urna porque dois senadores não puderam comparecer por motivos médicos a Brasília hoje. O senador Jarbas Vasconcelos, o senador Jacques Wagner. Só um minuto. E o 81º senador está afastado do cargo. Posso fazer geral depois? Não, vai contando. Liga o microfone. O senador Alessandro... Nós estamos fazendo de 5 em 5. O primeiro lote de 5 deu 3 para o Rodrigo Pacheco e 2 para Simone Tebet. Está separado aqui, ó. Agora vai de 1 em 1. Tá. Simone. 3 a 3. Rodrigo. 4 a 3. Rodrigo. 5 a 3. Simone. 5 a 4. Gente, peraí um pouquinho, tem que registrar aqui. Rodrigo. Só um minuto. Senador, assim, devagar. Vossa Excelência fala e eu registro o voto. Ele diz o Anastasia. Pois é. Meu sim, não, meu sim. Separa de um de outro, depois conta, melhor. É isso. Separa de um de outro, depois conta, pô. É lógico. Nós vamos separar o voto da Simone pro lado de cá, o voto do Rodrigo pro lado de lá, e depois a gente conta e morreu. Tá bom assim? Pode ir, pode ir. Tá indo bem. Não inventa? Você parece o Lázaro? Vai tirar a emoção da imprensa. Vai tirar a emoção. Estão rodando por ali. Estão a cidade. Tudo veterano de eleição. O silêncio de perto. Só ver se não tem nenhum coisa esquecido aqui. Não, sem contagem paralela. Boca de urna. Já fechou. Esse aqui é? Ou que esse que está aqui? Uh-uh. Esse aqui é envelope meu. Pode jogar lá. Pera, tá bom. São 18 horas e 50 minutos em Brasília. O senador Nelsinho Trade agora faz a separação dos votos
para cada um dos dois candidatos, Simone Tebet ou Rodrigo Pacheco. É o momento aí que todos depois vão poder ler os votos de cada um dos candidatos e verificar quem será o vencedor. Votaram 78 senadores por escrutínio secreto em cédulas de papel. Presidente, não é melhor cantar o voto do que deixar a gente morrendo aqui do coração, não? Agora já foi. Que como ele é médico cardiologista... É. Ele é pediatra, não? Sou urologista. Não, mano. Sem pressão. Cid Gomes levantou na hora, a hora que soube. Cid! Vai devagar. Vamos deixar. Não, até agora não apareceu. A pessoa eleita será a 68ª a ocupar o cargo de presidente titular do Senado Federal. As imagens da senadora Simone Tebet, uma das candidatas. Põe pra lá isso. Foram retirados e separados todos os votos colocados sobre a mesa. Vamos contar de 10 em 10, né? Aí a gente proclama. Tá?
Neste ano, a apuração está sendo de uma forma diferente. O senador Nelsinho Trade, responsável, designado para apurar os votos, preferiu abrir todos os envelopes e separar os votos de cada candidato, cada lado da mesa. Está fazendo blocos de 10 votos. Perdi por um. Calma. Só, por favor, silêncio. 10. Senhor presidente, a apuração registrou 21 votos para a senadora Simone Tebet e 57 votos para o senador Rodrigo Pacheco. Passo à mão de Vossas Excelências os escrutínios dos 78 senadores. Missão cumprida. Obrigado, senador Marcos Rogério, senador Alessandro Vieira. Solicito atenção de plenário. Solicito atenção de plenário e gostaria e tenho a honra de proclamar eleito presidente do Senado Federal, que exercerá o mandato no biênio 2021-2022, Sua Excelência, o senador da República, Rodrigo Pacheco. Senador Rodrigo Pacheco,